Quando você faz uma vitamina, sabe do que ela é feita porque viu cada pedacinho de fruta que colocou no copo do liquidificador. Mas será que um pedacinho de fruta é a menor proporção que podemos observar dela? Do que é feito cada pedaço de fruta? Na Grécia Antiga, entre 600 e 450 anos antes de Cristo aproximadamente, os filósofos gregos já se perguntavam do que as coisas eram feitas. É incrível imaginar que todas essas teorias foram desenvolvidas apenas por meio da observação, do raciocínio lógico e da retórica, sem qualquer recurso científico. A teoria dos elementos fundamentais foi dominante no Ocidente durante séculos, influenciou culturas, religiões e ciência, e está presente até hoje. Os chamados alquimistas perceberam que a matéria era constituída por muitos outros elementos. Para eles, cada tipo de matéria continha sua fórmula específica, e esta fórmula, como uma receita, poderia ser repetida para sua criação ou modificada para sua transmutação. Eles realizaram muitas experiências e desenvolveram métodos de pesquisa fundamentais para a ciência. Durante suas buscas, no final da Idade Média, eles foram criando métodos, desenvolvendo utensílios, equipamentos e, sobretudo, provando e difundindo a ideia de que a matéria é composta de uma quantidade diversificada de elementos, além daqueles sugeridos pelos filósofos gregos. Alguns alquimistas deixaram um legado de informações muito respeitadas pela ciência. Entre elas, os princípios para a criação do método científico. Em 1661, o cientista irlandês Robert Boyle publicou The Skeptical Chemist, onde reuniu comportamentos e percepções de mais de 100 anos de ciência. O livro marcou o início do processo de abandono da alquimia como base da química e defendeu a utilização de métodos experimentais. O método científico é o processo através do qual cientistas, coletivamente, ao longo do tempo, se empenham para construir uma cuidadosa representação do mundo. O método científico ganhou muita força na época de Boyle, e a descoberta dos elementos químicos como os conhecemos hoje se deram utilizando esse método. No século XVIII, Lavoisier realiza uma experiência muito importante. Ele descobre que a água não é um elemento fundamental, e sim que é formada por dois outros elementos, hidrogênio e oxigênio. Lavoisier conseguiu comprovar também que a massa dos gases utilizados para formar água era igual à massa de água formada após a experiência. A partir do resultado desses estudos, ele descobre uma das leis mais famosas da história da química, a lei da conservação da massa. Lavoisier prova que a matéria é composta de algo concreto, que poderia ser medido, e a ciência avança para conhecer mais a respeito da composição da matéria. Os estudos e descobertas de Lavoisier marcam o início da química moderna. Entre 1797 e 1804, o químico francês Proust complementou a lei da conservação da massa com a lei das proporções definidas, que diz o seguinte:
Um composto químico sempre contém a mesma proporção de elementos pela massa. Por exemplo, 1 grama de água sempre é composto por 8 nonos de grama de oxigênio e 1 nono de grama de hidrogênio. Isso é provado através do experimento da eletrólise, que decompõe a água em seus elementos. Em 1789, Lavoisier publica um documento dizendo que reconhecia pelo menos 33 elementos na natureza, entre eles o oxigênio e o hidrogênio. Por volta de 1818, o cientista sueco Jöns Jakob Berzelius aumentou para 49 o número de elementos aceitos na época. Também determinou as massas relativas de 45 desses elementos. Uma das suas maiores contribuições para a química foi a nomenclatura moderna dos elementos, baseada em letras ao invés de símbolos gráficos. Foi Mendeleev quem propôs uma organização dos elementos que iria se transformar na grande referência para o futuro. Foi a primeira tabela periódica composta de 64 elementos. Mendeleev classificou-os em grupos e os organizou pela periodicidade de seus pesos atômicos. Mendeleev conseguiu, inclusive, prever a existência de elementos que estavam faltando em sua tabela e que depois foram realmente descobertos. Hoje temos 94 elementos naturais, organizados e conhecidos em suas particularidades. Hoje definimos elementos químicos como sendo substâncias químicas puras, compostas por átomos que tenham a mesma quantidade de prótons em seu núcleo. São os ingredientes do mundo. Conhecer a gama de elementos químicos naturais nos possibilita conhecer as receitas possíveis que vão constituir a matéria em todas as suas manifestações e transformações. As misturas desses elementos dão sabor ao mundo. Sabores novos se somam a sabores antigos. E nosso gosto pelo mundo se amplia e se renova, enquanto o conhecimento, com o tempo, se transforma. A menina vira mulher, a madeira carvão, o metal vira ferrugem, o trigo pão, o sal vira tempero, o sorriso alegria, o açúcar vira melado, a noite, dia. O homem transforma a matéria, a matéria.